trabalhos. Deles foi este carimbo que até andei a ver orçamentos e acabei por fazer desde fundir até fresar e até ficar com o meu próprio carimbo. Ou então este portão que eu fiz com os soldadores da Parkside. Desafiar em todos os trabalhos que faço e nunca perder o bom humor, é pá, e dava muito jeito dessas ferramentas porque assim tinha uma desculpa para elas aparecerem em casa sem ter que ir sempre ao Lidl. E pronto, assim largava um bocadinho mais a família, não é? Boas construções, campeões!